Eu não sei explicar. É como se fosse o meu destino. Como se eu tivesse nascido para isso. Arena of the Gods. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Chegou o Toffee, a marca que vai melhorar seu desempenho no beach tênis. Com uma indústria moderna, laboratórios e um centro de pesquisas avançado, desenvolvemos e produzimos soluções inovadoras com nanotecnologia. Utilizando nossos produtos, você melhora sua performance, com menos suor nas mãos e uma pegada mais firme. Suas jogadas terão mais controle e potência. Conheça toda a linha de produtos Toffee em nosso site ou no Instagram. Atleta, compre seu Toffee através das lojas virtuais. Para venda de produtos, entre em contato pelo telefone ou WhatsApp na tela.
Dance On. Prevenção e tratamento das principais lesões do beach tennis, osteopatia, fisiodesportiva e recovery. Nos torneios ou no seu point. Aprovado pelos melhores atletas do beach tennis. Seja um membro do clube Hands On Fisiodesportiva. Hands On, onde o esporte e a saúde dão as mãos. Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. Beach Play, a maior e melhor loja de artigos esportivos para esportes de areia. Proporcionando a você maior conforto, segurança, estilo e qualidade. Tudo isso em um só lugar, aqui na Beach Play. Lojas físicas no Uberlândia Shopping e Vila de Altamira. O que a gente quer da vida? Ah, essa é fácil. O que a gente quer é sempre mais. Mais educação, mais esporte, mais cultura, mais saúde, mais viagens, mais cuidado. E é pensando nisso que o SESC oferece os melhores serviços para você viver mais, sorrir mais, sonhar mais. Então já sabe, se sua vida pede mais, vem pro SESC. Aqui tem tudo e muito mais. We'll be right back.
Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis. Play BT ao vivo, diretamente de Brasília. Estamos aqui aos pés do Mané Garrincha. Grande Soleira passando por aqui, obrigado, tamo junto. Obrigado pelo presente aí. Soleira da Heroes mandou uns presentinhos recebidos para nós. É que tá muito corrido, daqui a pouco a gente vai, vou postar amanhã com mais calma. Muito obrigada, vou Soleira. Vou postar todos os produtos que a gente recebeu da Heroes. Muito obrigado aí pela parceria. Obrigado por acompanhar nosso trabalho e todo o incentivo aí. Tamo junto. Bom, meus amigos, vamos que vamos. Boa tarde, equipe. Josué Rabelo, Rainan Staroli, Patrícia Cap, Eduardo Souza. E boa tarde, Jana Arouca. Muito boa tarde, Evandro Rufino. Ufa, duas semifinais em sequência. E olha, time grande, semifinal grande. Dois jogos incríveis na tela do Play. E agora temos mais dois, Evandro. Volta a categoria feminina em quadra, agora com Nini Valentini e Giulia Gaspari enfrentando as brasileiras. Chance de Brasil na final é com elas. Marcela Vita e Vitória Marquezine. Evandro Rufino, digo mais. Elas são a dupla atual campeã do Sun Series. Estão defendendo o título. Só que no ano passado, a final foi justamente este cenário contra Nini e Gaspari. Então, não é final hoje, é semifinal. Revanche. E depois desse jogão, teremos a outra semifinal masculina profissional. Anthony Ramos e Michele Capelletti enfrentando Gerard Rodrigues e o seu parceiro da Letônia, Maximilian Anderson. Bora que bora. Vamos ver o que espera esse espetáculo, essas quatro atletas do mais alto nível do beach tênis. Só tem fera na semifinal, hein? Só tem fera nessa semifinal, nas semifinais aí que tá acontecendo ainda, tem mais a masculina para acontecer. Realmente, os melhores do mundo aqui nas areias da Arena BRB. Esse torneio, que é o maior torneio de beach tennis do mundo, são $55 mil de premiação, meus amigos. A maior premiação nesse momento aí de beach tennis aqui em Brasília. Parabéns, Bruno Ferreira. Todo o seu esforço, equipe. Vocês estão fazendo um trabalho incrível em prol do beach tennis. Tivemos o prazer de trabalhar juntos em Balneário Rincão, Balneário Camboriú, agora aqui em Brasília. Parabéns aí, realmente um excelente trabalho. Isso aí só engrandece cada vez mais o beach tennis, esse esporte que a gente tanto ama, que vem conquistando aí o coração de todos os brasileiros. Esporte muito, que vem crescendo demais aí, sensacional. Bom, as loucas do Play também estão por aqui, tá todo mundo aí, hein? Alô, alô! Pessoal de Uberlândia por aqui, galera super animada. O jogo do Bahrein e Quadra Central tava cheia. Agora o pessoal foi dar um giro aí, daqui a pouco todo mundo voltando aí pra Quadra Central. E a galera já achando os seus lugares pra começar esse espetáculo, Jana Arouca. É, e Marcela Vita e Vitória Marquezine, na entrevista de ontem, já avisaram: vão trazer tudo pra quadra e mais um pouco, Evandro. Elas estão com fome de vitória. É, fome de vitória. Estão querendo fazer, estão defendendo o título, querem chegar aí a mais uma final do Sun Series de Brasília. É isso aí, do lado, vamos falar assim, do feminino, né? Primeiro, quem ganhar este confronto vai enfrentar Nicole Noble e Sofia Timati, que, como a gente costuma dizer, já estão de camarote assistindo essa semifinal. As meninas aqui agora, a Marquezine, a Vita, a Gaspari e a Valentini, que lutem. Timati e Nobile já estão garantidas na grande final do Sun Series. E do lado masculino, quem está de camarote? Quem, Evandro Rufino? É, quem sai de camarote é André Baran e seu parceiro Nikita Burmark. Vamos, Baran? Deu certo. Vamos, Baran. E vieram firmes hoje para cima do Janotti, do Spoto. Um jogão que a gente transmitiu agora há pouco. O Rainan Sestaroli, em breve, já foi criado, né, Rainan? Já tá tudo na playlist? Playlist Sun Series Brasília 2022. Já está lá, criada pelo nosso diretor técnico, Rainan Sestaroli. Então, se você perdeu algum jogo deste torneio, é só ir na nossa playlist e acessar à vontade, sem moderação, Evandro Rufino. É, Jana Louca, e nosso patrocinador, a Fiat Trevisul, mandou um recado pra mim aqui agora. E falou assim que vai ter a Toro Week essa semana. A semana Toro Week significa o quê? Que os descontos para quem for adquirir a sua Fiat Toro vai ser incrível. Então é a semana
Toro Wiki, para você que é de Brusque, Tijuca, aqui ó, também na cidade de Brusque, Tijuca, fiquem à vontade na Fiat Trevisul para poder adquirir a sua Toro. É, sua Toro, que é um baita carro. Eu tive o prazer de estar usando essa Toro aí que a Fiat Trevisul disponibilizou pra gente lá em Balneário Camboriú. É um carro excelente, então fiquem ligados na semana Toro Week. É, e o Fausto ali, ó, Fausto Carvalho, que teve na transmissão do Play BT, tá na champa agora. Tá ali na champa. Olha lá, tá na dando champa. Dando close. Dando meu, close. Incrível essa areia aqui num grudo, Evandro. Sensacional, Fausto. Gente boa demais. Humorista aí. Tá e ó, vamos também falar, sabe de quem? Quem? Tá lá no sol. Nosso carinhoso, nosso querido Josué Rabelo, sempre pronto aí, sempre ativo nas melhores imagens que vai aí pra sua tela Full HD. É isso aí, abraço José Rabelo. Também um agradecimento aqui aos patrocinadores do evento aqui do San Sirius Brasília, Ministério da Cidadania, Decathlon, Coca-Cola Sem Açúcar, Alto Giro, Sesc e Banco BRB. Esses são os patrocinadores aqui desse super evento de beach tennis, o maior evento do mundo de beach tennis aqui no Brasil, meus amigos. Gigante essa arena, Arena BRB, com mais de 2 mil lugares aqui para acompanhar essa partida de beach tennis. E também os patrocinadores do Play BT do nosso canal, que são a Mormai, nosso patrocinador Master, Benevix, Fiat Trevisul, Toff, Cell Shop, Tu Sports, RJ Beach Tennis, Planeta Beach Sport, Prime Share, Hoop, Beach Play, Hands On, Let's Play, Tennis Experience, Spider Undergrip, Maniacs e Tennis Way. Esses são os nossos patrocinadores. Muito obrigado à parceria de todos vocês. É, muito obrigada por apoiarem o programa Play BT e aí permitir que a gente leve o melhor conteúdo para casa de todo mundo, o melhor do beach tennis aqui pelas telas do Play BT. E mais do que isso, muito obrigada por investirem no beach tennis, que é o esporte que mais cresce no mundo, Evandro Rufino. É isso aí. Pessoal da Squad Beach Tennis aqui, uma grande agência aí de atletas. Brenda Rick e Jess, um beijo pra vocês. Disse aqui, um grande abraço a todos os atletas Squad que tornaram esse Sand Series mais incrível ainda. Vamos! É, teve atleta Squad em quadro, Evandro. Boa! E agora tem também Julia e Nini, são Squad. Estão no aquecimento ali. Nini Valentini e a sua parceira Julia Gaspar. Daqui a pouco vai começar o espetáculo do beach tennis, galera. Daqui a pouco vai começar. Cadê o Mané Garrincha? Quero ver o Mané. Cadê o Mané? Cadê o Mané? Foca no Mané. Ah, Mané Garrincha, ele ali. Olha lá, olha lá. Olhando pra mim, olhando pra ele. Tá tudo certo. Meu companheiro, viu, Jana? Renan, nosso mostra, companheiro. Mostra o outro mané aqui, ó. Nosso companheiro de todas as transmissões. Uou, divide galera. A tela com os mané aí. Bora, galera. Tamo junto. Vamos pra cima. Que é só festa. É só beach tennis. É o mané lá e o mané cá, Evandro Rufino. Olha, olha o efeito que o Renan Cestaroli colocou. Respeita. Oh, tem que respeitar. Tem que respeitar a Renan Cestaroli. Bora lá. As atletas já estão devidamente aquecidas. E agora vai começar o play. O árbitro vai... Vamos lá, barrinha anunciando os atletas na quadra central. Chamada de jogos do Mundo Feminino Profissional, semifinal, reedição da final do ano passado. Começando pela dupla atual campeã que representa o Brasil, dupla cabeça 4 do torneio, número 8 no ranking mundial. Vem para a quadra, Marcela Itra! Diretamente da Itália, vem pra quadra, Nini Valentini! Sua parceira, também da Itália, também líder do ranking, também número 1 do mundo. Muito barulho pra você, Julia Gaspari! Evandro Rufino, atletas devidamente apresentadas, Julia Gaspari, Nini Valentini, Marcela Vita e Vitória Marquezine, é o grande elenco
desta partida, desta grande semifinal aqui do Sand Series Brasília 2022. O maior torneio de beach tênis do planeta é aqui. E agora, vou fazer o papel de Evandro Rufino. Agora, Patrícia Capi, desejo boa sorte às quatro atletas e que vença a melhor dupla. Play. Liana, na zona de conflito aí, entre Marcela e Vitória, 0-15, Marcela Vita no saque. Saque na rede agora da Marcela Vita, 0-30. 0-30 nesse momento, Janaruca. É, Evandro Rufino, fiz seu papel aqui, ó, desejei boa sorte às quatro atletas e que vença a melhor dupla, Evandro. Bora lá. Tamo junto. Defesa da Marcela Vita, excelente bola. Lili Valentini acelerou, mas essa bola voltou. 15-30. Lili Valentini e Dira Gaspari voltando hoje à quadra central. Elas que fizeram um jogão ontem contra a Raquel Iotti e a Samantha Barijan. Foi um jogo, um dos jogos mais dramáticos, cheios de emoção aqui. Dramático. Já transmitido pelo programa Play BT. Raquel Iotti, infelizmente, lesionou as costas, teve que dar retirada no segundo set, enquanto estavam em desvantagem de 3-1. Mas foi uma guerreira. Bom, ser Raquel Iotti não seria diferente. É uma guerreira em quadra, foi até o limite da dor. E bem conheço ela, Evandro. Ela desistiu mesmo porque não estava aguentando. Melhoras para Raquel Iotti, ela já. Para quem estava querendo saber, ela foi ontem ao hospital, no osso, não é nada, mas está voltando para casa para investigar o que pode ter acontecido aí nas costas e certamente voltará mais firme, mais forte. E é isso, Raquel Iotti, um beijo para você e um beijo também com muito carinho para Samantha Barijan, a sua parceira de jornada. É isso aí. Quem começa no serviço, quem vai sacar aquele lado ali é a atleta Giulia Gaspari, a italiana número 1 do mundo. Boa bola, 15-0. Olha, se a Marcela e a Vitória observaram um pouco depois na transmissão, né? Porque no pós-jogo, né, Vanda? Porque ela estava na quadra no mesmo momento. O jogo da Iotti da Barijan contra a Nini Valentini e a Giulia Gaspari, viram ontem, né, a Nini oscilando muito a parte mental, mas também dos golpes, acabou sendo tudo afetado ali, e isso começou a acontecer quando Samantha e Iotti começaram a jogar ela para trás, forçando o smash lá do fundo da quadra. Então, essa talvez seja uma boa estratégia de início aí contra as italianas, que estão on fire. É isso aí. Estão jogando muito. 30-15 nesse momento. A italiana no serviço. Alte bola. 30 iguais. Bola 30-40. Concentração ali da deixa na rede, serviço quebrado, tudo igual por aqui em 1-1 nesse momento. Tudo igual. A galera tá se protegendo só ali do jeito que dá, hein? Tá com guarda-sol, guarda-chuva, tá com toalha, tá com canga. Estão se protegendo ali.
assim como na quadra, Evandro Rufino, na torcida também. Todo esforço é válido para ver esse jogão, essas quatro atletas de ponta aí do circuito mundial brilhando em quadra. Lobe na cruzada, out bola. 0-15. Acabei de encontrar o Gabriel Fará, aqui o técnico da Marcela Vita. Registrar aqui o meu abraço para ele também no online. Marcela Vita acelerando, e Thiago Maranhão também na transmissão. Tá de olho aqui na Vitória Marquezine. Thiago Maranhão, grande nome do Circuito Mundial de Beach Tennis também. Um abraço, Maranhão. Abraço. 15 iguais. É, 30-15. Bem concentrada ele, a Marquezine, bem concentrada no jogo. Defesa. É, acelerando a cruzada, Vitória Marquezine, um tapa seco. 40-15. Marquezine, para quem acompanhou, teve uma... O ombro dela saiu do lugar, né? Lá em Uberlândia, no BT400. Ela aí tá com todas as bandagens no ombro. Mas disse que tá play, Evandro. Tá play, tá play. 40-30 nesse momento. Lobe pra cima da italiana. Vem pro smash. Põe pra baixo. Serviço confirmado. Faz 2-1 e é play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. Out bola. Começando bem demais as brasileiras, Ana Louca. Tô gostando da atitude delas, tão bem concentradas, tão firmes no golpes. Tá interessante, hein? Exatamente, Evandro. E essa palavra mesmo que você disse, atitude. Tem que entrar, tem que querer, tem que estar com vontade, porque a batalha é dura, mas não é impossível, Evandro. E elas mesmas já provaram isso no último Sand Series de Brasília. 15-30 nesse momento. No serviço, a italiana Nini Valentini. A última a sacar das quatro atletas nesse início de partida. Pessoal perguntando que horas é a final masculina. Vai começar o jogo. Vai começar a final às
começar a final feminina primeiro às 15. Aí, não. Às 6 horas. 6 horas. 6 horas. Isso, 10 para 6 entraremos no ar e 6 horas é play. Depois, na sequência, final, a final masculina. Serviço quebrado. Serviço quebrado, 3-1 nesse momento para Vitória Marquezine e Marcela Vita. Que vantagem interessante conseguiram aí Vita e Marquezine nesse início de set, é 3-1. Evandro, eu falo vantagem interessante porque não é nada fácil fazer dois games em vantagem aí numa intensidade já alta, sim, como tá. Já sinto a Nini ali. Ah, sim. Já um pouco já abalada aí com essa questão desses erros aí. Sim. Do serviço quebrado, hein? Se demonstrou bem irritada nesse momento. Boa bola. 0-15. Pra quem tá ligando no Play BT, tá achando que é reprise, Evandro Rufino? Não é reprise. Tá acontecendo ao vivo aqui, agora. Eu falei isso, Evandro, porque na semana passada tivemos esse mesmo confronto numa semifinal de BT 400 lá em Uberlândia. Júlia Gaspar e Nini Valentini venceram Vita e Marquezine por 6-3, 7-5, Evandro. E foi aquele jogo que, mesmo ganhando, a Nini ficou bem abalada também mentalmente. Pessoal perguntando também qual que é a agenda do Play BT. Play BT, semana que vem, estará em Mogi das Cruzes para mais uma cobertura de um grande torneio na cidade de Mogi das Cruzes. Play BT estará por lá. E tem mais um bocado de torneio pela frente aí. Isso aí. Sigam o programa Play BT no Instagram, que todo começo de mês a gente compartilha a nossa agenda. 0-40. Marcela Vita no serviço, colocou um saque lobby para cima. Nini vem de smash. Marcela, o vento segurou, hein? O vento, a Nini tentou alongar esse lobby, mas o vento segurou bastante, deu uma rajada de vento ali, e é 15-40. 15-40, tentando a recuperação no game aí, a Marcela e a Vitória. Saque lobby mais uma vez. Boa defesa ali da Vita. É, essa bola da Marcela não volta, não volta não. Serviço quebrado. 3-2 e a Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Bora. Já pensou em encontrar tudo o que você precisa para o seu esporte ser ainda mais prazeroso? Só aqui na BeachPlay. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora que bora, voltamos que voltamos. Júlia Gaspar no serviço nesse momento, coloca essa bola para fora. Manda um abraço aqui para Andressa Ramos, Evandro, família Ramos de Campinas, assistindo diretamente da Costa do Sauípe. Obrigado pela audiência. Deve estar no lazer, deve estar acompanhando pelo EBT. Canoas, Rio Grande do Sul também está por aqui. A Rosana mandando um abraço, obrigado. Daqui a pouco a Janouca vai dar um giro melhor para todos vocês da internet. A próxima virada aí. Marquezine coloca essa bola pra fora. 15 iguais. Evandro, é início de partida. Mas olha a importância deste game. Eu falo importância neste momento porque esse jogo é muito no detalhe, Evandro. É muito costurado, ponto a ponto. Ponto gostou a ponto. Trocadilho? Costurado, ponto a ponto. Bom, legal, legal, legal. Show. Dá pra melhorar, né?
Sempre pode, Evandro. Sempre pode, beleza. 15h30. Nossa, que bem silencioso ali da Julia Gaspari. Boa bola, em cima da linha. 30 iguais. Eu achei que essa bola ia sair também, sabia? A Vitória que chamou a bola fora. A Vitória falou certinho. É. A impressão, eu não sabia o que ia acontecer, não, na a Vitória verdade. Chamou a bola fora, pelo que eu entendi aqui. Ela, não, chamou boa. A boa? Vitória chamou boa. Tá. Aí no final, tanto que a Marcela deixou passar, a bola caiu na linha e a Vitória falou assim, eu falei. É, 30, 40. Foi pra cima a dupla brasileira. Ó, Marcela. A Nini tentou, mas sem chance. 30, 40, chance de quebra, poder fazer 4-2, Janarouca. Pois é, Evandro Rufino, por isso que eu disse importância desse game, para dispararem um pouquinho aí, Marcela e Vitória, ou para encostar Nini e Dira Gaspari. Nini agora, que oscilou bastante o smash ontem, mas hoje veio, Evandro. Chegou. Chegou, e sabe quem chegou também? Quem? 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho? Fogo no parquinho, senhoras e senhores. E o atleta Daniel Mola no boom, gritando. O ponto decisivo. Marquezine lobby. Gancho. Marquezine lobby no meio. Sobrou para Marcela. Bem de gancho. Colocou para fora essa bola. Temos nesse momento a igualdade no placar em 3-3, Janarouca. É, Evandro, essa oportunidade passou. Os brasileiros esperam. Que não custe tão caro. Teve a chance, não. Um gancho controlado ali. Infelizmente, a Marcela Vita colocou pra fora essa bola. Tudo igual. Quase um 0-0, Evandro Rufino, tudo, mas é 3-3. Tudo igual. Marcela se lamenta pelo erro, mas o jogo segue. Vitória fala, vamos lá, não tem problema. Vamos juntas. Eu acho que é isso, Evandro. É o jogar juntas mesmo, né? Sozinhas elas são muito boas, mas juntas elas são excelentes, tanto Marcela quanto Vitória, quanto Nini e Gaspari. E na minha visão aqui de fora e como comentarista, Evandro, a Gaspari e a Nini estão jogando muito, mas na individualidade. Elas precisam também se unir como parceiras ali, começar a conversar mais e ganhar juntas. É isso aí. Marquezine no serviço, colocou pra fora, 0-30. Out bola, 0-40. Dois erros de saque em sequência da atleta Vitória Marquezine, atleta Mormai. E eu acho que ela vem pro saque lobby agora, Evandro. Vamos ver. Saque lobby nas alturas. É, e solta o smash. Smash poderoso. Faz o vira-vira. Virou o primeiro set. As italianas vão liderando agora por 4-3. E é pra IBT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT.
Cuidar faz parte das nossas... Voltamos que voltamos. Nini Valentini no serviço. Boa bola, boa bola. 15-0. Todo ponto conta, todo game é importante. Evandro, naquela última vez eu falei 3-2, era um game importantíssimo. Mas esse 4-3 é para colocar Vitória e Marcela no play ou dispararem aí e ficarem a um game da conclusão do set, Gaspar e Valentini. Que está nesse momento aí em 30-0 no serviço. Nini vem de smash, bela bola, excelente, smash na cruzada, Nini Valentini, 40-0. Mostrando muita qualidade no smash aí, atleta Nini Valentini. Ela salta, né, tem uma posição bonita ali, quando ela salta com as pernas juntas. E digo mais, Evandro, tudo que ela não trouxe ontem pra central... Parece que hoje tá. Colocou na raqueteira hoje, hein? Só começou ali o começo, ali um pouco oscilando, agora já parece que afirmou aí. Laboa de Julia Gaspari! Confirmado o serviço de Nene, aumentar a vantagem. E 5-3 nesse momento. E a Marcela vai pro saque. De bola. 0-15. Saque lobby. Nini vem de smash. Marquezine agora no gancho. Out bola, 15 iguais. Essa bola da Nini, esse lobby acabou saindo ali no fundo. 15 iguais. Nini novamente vem pro smash. Tá firme ali no smash a Nini, não tá oscilando. Salvou aqui, sobrou para Marquezine, mas ela não consegue chegar nessa bola. Uma um contra lobby ofensivo demais. E temos aí 15-30. A galera aqui acompanha em peso ao vivo aqui essa arena com mais de 2 mil lugares. Está totalmente vendido os ingressos aqui. Da quadra central. Fica na rede. 30 iguais. Lobby lá nas alturas. Nini vem pro smash. Defesa da Marcela Vita, boa bola da Marcela Vita. Que defesa, chama a torcida. Extravasa na quadra central. 40-30, Janaruca. Virou neste game, Evandro. Tava chance 0-30. Aí de um respiro, um alívio para Marcela e Vitória impedirem a conclusão do set. É, agora a Nini acelerou firme. Com
40 iguais, ponto decisivo do game. E é 7 points, meus amigos. E 7 é points. Fogo no parquinho, Evandro Rufino. Tudo em apenas um ponto play. Lobby. Out bola. Joga a raquete. Atleta Nini Valentini. Serviço confirmado. E é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. As vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Melhore seu desempenho no beach tênis com Toff. Com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda. Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. É, senhoras e senhores, salvam o set point ali, as brasileiras. E agora temos o placar nesse momento. Olha que belo ponto. É, quase essa bola volta. 15-0. Olha, Evandro, a gente estava conversando aqui nos bastidores. Na última virada aí, no set point desperdiçado pela italiana Nini Valentini e Giulia Gaspari, a Nini já começou a demonstrar a irritação e a oscilação aí que a gente fala na parte mental. Marcelo e Vitória, por sua vez, continuam lobando a Gaspari e forçando o jogo nela. Boa bola. Em cima da linha, essa bola da Vitória Marquezine. Em cima da linha. Mas, mais uma vez, sequência de lobes para cima da Gaspari. Chama a torcida. Que está constante no jogo, né, Wanda? A Gaspari não oscila em momento algum, pelo menos até agora. E talvez seja o momento de forçar um pouco mais a Nini e tentar tirá-la de vez do jogo. Defesa da Nini. Marcela salvou, sobrou pra... aí a Gaspari colocou pra baixo. A bola tá boa, hein? Tava boa, eu acho. 30-15 nesse momento. 5-4. É, colocou na rede. 30 iguais. Evandro, um cenário muito parecido com o que a gente viu na última semifinal em Uberlândia, né? A Vitória e a Marcela saindo em desvantagem aí de 5-3, tentando a buscada. Lá em Uberlândia elas conseguiram no segundo set, mas acabaram perdendo por 7-5. Vamos ver como será o capítulo desta história aqui no Sun Series. Boa bola, Vitória Marquezine. Indecisão entre Giulia Gaspari e Nini Valentini. Nesse momento, no placar, temos 30-40, 4-5, Gennaro. Que eu já vi esse filme antes. Que momento. Eu já vi esse filme no Sun Series de Brasília o ano passado, em outubro. Eu já vi esse filme, eu tava ao vivo. Fica na rede. Tudo igual nesse momento. 5-5, senhoras e senhores. E agora, Evandro Rufino, 5-5, tudo igual mais uma vez no placar. E eu disse aquela hora que, pelo menos até então, Gaspari não tinha oscilado. Oscilou no saque, mas vamos ver como se comporta a parte mental.
Defesa da Marcela Vita. É, Giulia Gaspari põe pra baixo. 0-15. É dois erros de saque da italiana, hein? É raro, mas acontece, vamos. É raro, mas acontece. Outbola, outbola, outbola. 15 iguais. Vibração, vibração, vibração de Marcela Vita e Vitória Marquezine. Estão deixando em quadra. Estão com a energia lá em cima, Janaroca. Estão com vibração, hein? Retomam a energia aí do 3-1. No momento que elas estavam na frente, estavam confortáveis no placar. E agora, mais uma vez, sorriso no rosto e sangue nos olhos. E a outbola. Põe pra fora essa bola, Nini Valentini. 30-15. Coloca novamente o lobby pra cima da outbola agora. Essa bola saiu? Nossa, saiu muito pouco e a linha mexeu pouco. Porque a Nini que tropeçou na linha, gente. A bola foi fora. 30 iguais. Olha. Nossa senhora, Evandro Rufino. Pelo amor de Deus, hein? Que ai, beach que tênis. Expectativa aqui no ar, hein? Fica na rede. Fica na rede a bola da Giulia Gaspari. 40-30, 5-5. Chance de virar esse primeiro set as brasileiras. Chance de virar esse primeiro set a dupla brasileira. Lobby. Colocou pra fora. Colocou pra fora nesse momento. 6-5 para Marcela Vita e Vitória Marquezine, Janaroca. É, o Brasil reassume a liderança no set. 6-5 e agora é a vez delas, Marcela e Vitória, ficarem a um game da conclusão do set. Evandro Rufino, bebe uma água, que esse jogo tá fogo no parquinho. É Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Hands-on. Prevenção e tratamento das principais lesões do beach tennis, osteopatia, fisiodesportiva e recovery. Nos torneios ou no seu point. Aprovado pelos melhores atletas do beach tennis. Seja um membro do clube Hands-on Fisiodesportiva. Hands-on, onde o esporte e a saúde dão as mãos. Bora que bora, voltamos que voltamos. Nesse momento, a dupla brasileira vai liderando por 6-5. A Nini Valentini acaba deixando essa bola na rede. E temos aí 0-15 nesse momento. Se houver a quebra, a dupla brasileira fecha o primeiro set. Vamos ver. É, acelerou, acelerou! Marcela Vita, 0-30. Esse jogo tá dramático, hein? O jogo tá tenso, meus amigos. O jogo tá tenso. Tá tenso e a tensão tá passando pelo vidro aqui da cabine de transição. Evandro Vino, que jogo. Rapaz, eu não me sinto ótimo agora. Marquezine na curta. Marcela Vita. Marcela acelera. Marcela Vita! 0-40 nesse momento. É 4 oportunidades, é 7 points para a dupla brasileira. 7 points. E é fogo no parquinho fogo agora. Fogo no parquinho, fogo no parquinho. Rainha Cestaroli. Acho que eu nunca soltei um fogo no parquinho no 40-0, Evandro. É. Que momento para as brasileiras, aproveitando aí demais. Saque lobby. O jogo. Marquezine. Gancho controlado. Lobby na paralela. Nini vem pro smash, solta. Nossa. O braço. E essa bola explode na raquete da Marcela Vita. E é 15-40.
Palma expectativa. Palma expectativa na quadra central. Aline sacando, mas já tinha. Tá, as meninas não estavam prontas. Sim. Marcela e Vitória estavam com as mãos para cima. Nini no serviço, vamos lá. Colocou essa bola nas alturas. Marquezine deixa na rede. Deixa na rede essa bola. 30-40. Nini no serviço. 5-6. Primeiro set. Valendo vaga na grande final. Bela bola de Julia Gaspari. 40 iguais de Anarouca. Salvaram já 3 sete pod de Anarouca. Anarouca, nesse lobby. 40-0. Solta o braço de Anarouca. De repente ali. Quantos quilos pesa o braço nessa hora, Evandro? Elas estão segurando um pouco essa bola aí. 40 iguais. Fogo no parquinho. Fogo no parquinho. Set point. Tava com margem, agora acabou a margem. Agora é. Vamos ver quem leva. Lopes em cima da Júlia. Marcela no gancho. Lopes em cima da Marquezine. Ponto tenso. Ponto tenso. Silêncio total na quadra central. Lobby. Nini, Valentina é o nome dela, gigantesca, meus amigos. Sacou em 0,40, foi buscar o game. E nesse momento, vamos para o tie-break do primeiro set. Evandro Rufino, as brasileiras tiveram 4 chances de concluírem o game. A Nini sacando totalmente pressionada, sacando o lobby, Evandro. Os lobbies não estavam tão longos, estavam curtos até. Mas beach tênis é jogado, é ponto a ponto, a hora de recuperar a energia. Tanto Marcela e Vitória, quanto também Gaspari e Valentini. E pro tie-break, são 7 pontos agora, nada mais, nada menos. Quer dizer, se empatar 6-6, aí teremos mais que 7. Mas vamos ver, Evandro. Vamos ver, Janaroca, mas que oportunidades brasileiras perderam, hein? Que oportunidade, tava 0-40, a Nini totalmente tava desestabilizada ali, começou a sacar lobby ali, tanto a Marcela quanto a Vitória acabaram não arriscando, né? Sei que é difícil, a gente fala aqui, mas lá dentro da quadra a pressão é gigantesca, mas tava na... tinha uma margem, não, de poderia, claro, de repente, ter uma acelerada no 40, ali, né? No 40-0 já tinha que ter ido pro risco. Out bola, 1-0. Olha como mudou agora o cenário da partida. Agora quem está pressionada é Marcela Vitti e Vitória Marquezine. E crescem mudou demais totalmente. As italianas, né? Será que a luz no fim do túnel era o trem vindo, Evandro? É. Vamos ver. Tem jogo. Temos jogo. Segura coração, Negros Maranhão. Tie break do primeiro set. É valendo vaga na grande final do Sun Series de Brasília, esse que é o maior torneio de beach tennis do mundo, aqui nas areias da Arena BRB. Out bola, 0-2, 2-0. Júlia Gaspari no serviço. Olha que belo ponto, belo rally. Colocou pra cima. Marquezine. Ficou curta a bola. Aí faz 3-0 a dupla italiana. Já salvaram 4 set points. E vão liderando o tie-break. Monique Siqueira, um beijo pra você. Pessoal de Aracaju, Asa Beach Tennis, Erika Team, tamo junto. Mari Florentino, Isis Nascimento, Matheus Gomes, Sopia, Bruna Santos, Lili Ferreira, Thiago Rocha, Thiago Marques, Eduardo Gama, Darison Cabral e Valdete Souza. Tem mais um tempinho? Rosana Taqueda, Tuti Palestra, Ângelo Parreira, Rodrigo Ferreira, Natália Ramos. Um abraço para você e para a família Ramos, direto da Costa do Sauípe. Aô, vida boa!
Bora que bora. Marquezine no serviço. Saque lobby. Nini vem de gancho. Gancho, gancho. Gancho vencedor de Nini Valentini. E vão liderando os tie-break por 4 a 0. Tiveram 4 set points. A dupla brasileira não conseguiu confirmar. E agora está na desvantagem, então pressionado demais nesse tie-break. É 5 a 0. A 2 pontos de finalizar o set, a dupla italiana. O que é o jogo de beach tênis, Evandro? O que é o jogo de beach tênis? O que é o jogo de beach tênis? Por isso que esse esporte é fantástico, Janoka. É fantástico. Porque o improvável acontece. O improvável acontece. O improvável acontece. Brejo Santos, Ceará. Um beijo aí, Kaique Costa e a galera do Sandy Club Cariri. Tamo junto. Brenda Rick já está em Belém assistindo as atletas da squad. Beijo, Brendinha. Tamo junto. Lauro Baessa analisando aí que o psicológico da Marcela e da Vitória foi afetado no 5-0. Bate na fita. É, põe pra baixo. Marcela Vita, 1, faz 5 a 1 nesse momento. Saque lobby nas alturas, indecisão ali entre Marcela Vita e Vitória Marquezine, é out bola e é set point a favor da dupla italiana nesse momento, 1-6. Quem tá de olho nesse set point é o Thales Moraes. Um abraço para você e pro pessoal da Macarena Beach Sports e Ituiutaba, Minas Gerais. E a Marcela Vita conversa bastante ali com a Vitória Marquezine. Vai sacar em 1-6 nesse momento. Lopes para Nini, se defendeu. Marquezine vem no gancho acelerado. Defesa da Giulia Gaspari. É! Explode na raquete da italiana. Faz o seu segundo ponto no tiebreak. Salva o primeiro set point. Marcela no serviço. Boa bola, boa bola, boa bola. Em cima da linha. E é, Janaroca. É aquele famoso ditado: quem não mata, morre. E o primeiro set vai para a dupla italiana com a parcial no tiebreak por 7 a 2. E é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Bora! Sabe o que a gente quer da vida? Ah, essa é fácil. O que a gente quer é sempre mais. Mais educação, mais esporte, mais cultura, mais saúde, mais viagens, mais cuidado. E é pensando nisso que o Sesc oferece os melhores serviços para você viver mais, sorrir mais, sonhar mais. Então já sabe, se sua vida pede mais, vem pro Sesc.
que tem tudo e muito mais. Nini Valentini no serviço. Dando início. Desculpa, é Giulia Gasparri no serviço, dando início ao segundo set. E é 15 iguais nesse momento. A galera, a torcida tá em peso aí. Querendo incentivar a dupla brasileira. Tiveram oportunidade do primeiro set, infelizmente não conseguiram. Mas, vamos lá, segundo set, bora lá. Tem que acreditar. Altibola. Deixa na rede. 15-40. Nini. A Giulia no serviço ali. A bola da Marcela fica na rede. 30-40. Fica na rede. Serviço quebrado. Faz 1-0 a dupla brasileira nesse momento. E quem vai para o serviço é a atleta Marcela Vita. Sacando em 1-0. Início de segundo set, meus amigos. Início de segundo set. Marcela vai para o saque. Fica na rede. 0-15. É, 15 iguais. Danini foi bom, colocou um lobby, Marcela veio de gancho. Boa bola, hein? 15-30. E logo após esse jogo, vemos com o jogo de Antony Ramos aqui na quadra central e seu parceiro Michele Capelletti. Boa bola da Giulia Gasparri. 15-40. Com essa bola no meio. Marquezine.
30-40. Chamou na curta ali. Marcela Vita bate na fita. Essa bola passou. Nini. Valentina é o nome dela. Coloca pra baixo. Faz 1-1 nesse segundo set. Tudo que é bom dura pouco, né, Evandro Rufino? Aquela vantagenzinha já era 1-1. Tudo igual. 1-1. Bela acelerada da Vitória Marquezine. 0-15, foi firme ali, ó. Essa bola acabou flutuando. A Vitória chamou a responsabilidade. Saque lobe lá nas alturas. É, boa bola da Marcela. 0-30. A Nina agora um pouco mais irritada. Voltando a ficar um pouco mais desconcentrada ali. A Julia Gaspari também. Boa defesa ali da Marcela, hein? Nini, Valentini! Foi bem agora, hein? Foi bem no smash. Saque lobby. Marquezine devolve esse contra-lobby. Acelera de gancho. Bola da Marcela fica na rede. 30 iguais. Um abraço para a galera da Touch Sports, Tabata Funk, Elaine Schurz, Elisete do Prado, Beach Tennis Lifestyle, Benu, Priscila Scottolo, beijo para você, Sofia Timati também, Bia Amaral, Marcelo Lira e Gianluca Padova. Tamo junto. Obrigado pela audiência de todos. Boa bola. Ela chamou a bola fora, a Nini chamou a bola fora. Não, na verdade ela não falou nada. Será que foi isso? E a... Eu acho que ela falou. E a Adilha falou assim, fala alto. Ou se ela falou baixo. Que é aquela mesma cena que a gente viu na semana passada em Uberlândia, que ela gritou, parla, se referindo aí à falta de chamada da Nini. Que deve ter ficado indecisa também, Evandro. Com certeza. Chance de quebra para a dupla brasileira nesse momento. Aqui nas alturas. Boa bola da Julia Gaspari. 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Palma expectativa. Fogo no parquinho. Acertar a pomba. A pomba deu um rasante aqui agora. Marcelo jogando muito esse ponto, hein? Muito. É, mas as italianas são gigantescas mesmo oscilando. Elas conseguem
impor o ritmo, fazem a confirmação. E é Play BT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. Já pensou em encontrar tudo o que você precisa para o seu esporte ser ainda mais prazeroso? Só aqui na Beach Play. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora lá. Vitória Marquezine no serviço, na desvantagem de 1-2 nesse segundo set. Bola. 15 iguais. Nível no gancho. Fica na rede essa bola. Não passa, não passa, não. 30-15. É, Nini Valentini. Esse é o smash na força do ódio. 30 iguais nesse momento. Ventando bastante hoje aqui, hein? Ó. O vento tá. O vento lateral aqui. Boa bola. Belo lobby. Belo lobby. Belo lobby. 40-30, Marquezine no serviço. Bela bola, belo smash. Smash de winner. 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Olha a importância desse game, Evandro. Mais um importante. Saque lobby. Nini vem smash, defesa da Marcela. Marcela acelera, bate na fita essa bola. Passe, passe, passa assim, meus amigos. 2-2. Tudo igual. E agora foi Marcela fita, Evandro. Marcela fita. E deu certo, a fita tava com ela agora. Marcela Vita concluiu esse ponto, foi no sufoco, perdeu a respiração, mas foi, Evandro. A bola passou.
2-2. E a Giulia Gasparri vai para o saque. Dois a dois. Olha que belo ponto, ponto aberto. Curta, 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 vencedora de Vitória Marquezine. Excelente bola, hein? Excelente bola. Teve uma confusão anterior aí no meio, que a Gasparri acho que foi na bola da Nini, como as duas foram para o mesmo lado. Na verdade, as duas foram para o meio da quadra e a Nini não conseguiu voltar aí na curta excelente da Marcela Vita. Marquezine que deu a curta. Então é isso. Já não sei de mais nada, Evandro. Só sei que tá um jogão aqui e agora a fita foi para o lado das italianas. 15 iguais. Belo smash da Marcela. Outbola, outbola. 15-30. Lembrando que a chance de Brasil na final do Sun Series de Brasília está aqui nesse jogo, né, Evandro? Rafa Miller e Paty Dias... foram eliminadas pela Timat e pela Nobile, que estão na final. Então, a esperança de Brasil na final é com elas, Vita e Marquezine. Exatamente. Fica na rede, fica na rede. Essa primeira bola da Gasparri. E é 15-40. Boa devolução ali da Marquezine. Vem fazer a cobertura aqui. Valentini. A italiana colocou para baixo. Ainda com chance as brasileiras. Ainda com chance. Ainda com chance em 30-40, 2-2. Fica na rede, fica na rede. A bola de Nini Valentini. As brasileiras fazem a quebra, faz 3-2 e é pra EBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Bora que bora, voltamos que voltamos. Marcela Vita no serviço.
Belo smash em cima da linha, em cima da linha. 0-15. Deixa na rede, 15 iguais. Que defesa da Marcela Vita! Sensacional! É, meus amigos, e é 30-15. É, 40-30. 40-15. E chance de abrir aí uma vantagem de 4-2, Evandro. Podendo fazer 4-2 em segundo set, hein? É, confirma seu serviço. Marcela Vita solta um belo de um saque na 2. Faz 4-2 a dupla brasileira. E nesse momento, Nini Valentini no serviço em 2-4. Italianas em desvantagem. E visivelmente irritadas. Exatamente. Gancho. Deixa na rede essa bola, Marcela Vita. 0-15, 15-0. Jana Arouca não pode errar uma bola dessa, Jana Arouca. É uma oportunidade. É, Evandro Rufino, a oportunidade a gente sabe que passa e sem... Opa! Mais uma vez a Nini sacou, Marcela não estava pronta, estava pegando alguma coisa ali. No chão ali, na areia. Na areia. Agora 15-0, vamos lá. Que bola da Marcela Vita! É, meu amigo, errou a primeira ali, que ela não poderia errar, mas depois falou, mostrar como se faz. E fez. Um lindo ponto, poesia na quadra central. 15 iguais. Saque lobe nas alturas. Bate na fita, salvou ali a Marquezine. É out-bola. É out-bola. 15-30. Boa bola de vitória, Marquezine, para subir a vantagem. 15-40. Boa bola, boa bola. Consegue a confirmação. Faz 5-2 a dupla brasileira. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time.
Melhore seu desempenho no beach tênis com Toff. Com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda! Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Hands on. Prevenção e tratamento das principais lesões do beach tennis, osteopatia, fisiodesportiva e recovery. Nos torneios ou no seu point. Aprovado pelos melhores atletas do beach tennis. Seja um membro do clube Hands On Fisiodesportiva. Hands On, onde o esporte e a saúde dão as mãos. Voltamos que voltamos. Vitória Marquezine neste momento sacando para o set, sacando para levar este jogo para o super tie break em desvantagem no game 0-15. E sacando com bolas novas, como o Jefferson Pinto aí nos informou ontem. É, por ser um torneio Sand Series, Evandro Rufino, a troca de bolas também é feita de forma diferente. A cada 9 games jogados, faz a troca de bola. É isso aí. Sand Series, é tudo diferente. É, Janô, que momento excelente para a dupla brasileira, hein? Tá na vantagem, tá em 5-2 nesse segundo set, hein? Momento excelente, elas têm que aproveitar essa oportunidade. Mais um momento excelente para as brasileiras no jogo, aqui nessa partida de semifinal, gente. Isso é semifinal apenas da categoria feminina profissional de Sand Series de Brasília. Evandro Rufino, 15-30 neste momento. É isso aí. É, bela bola, excelente lobby da Marcela Vita. 30 iguais. Boa bola da Marcela Vita. É 7 points para a dupla brasileira esse momento, Janouca. 7 points, Evandro Rufino. 40-30, vitória Marquezine no serviço. Palma expectativa. Palma expectativa no ar. Nini vai pro saque, coloca para fora. Coloca para fora, serviço confirmado. De vitória Marquezine, Marcela Vita. E vamos ter o tão temido e decisivo super tiebreak até 10 pontos, senhoras e senhores. É fogo no parquinho, no ar, é transmissão do PlayBT. Aproveita esse intervalo rápido e manda este link, o link da transmissão do PlayBT, para todos os seus grupos. Avisa todo mundo, avisa geral, Evandro Rufino, que tem fogo no parquinho, que tem super tiebreak até 10 pontos aqui nesta grande semifinal. Resultado aí em aberto totalmente, Evandro. E é PlayBT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! We'll be right back.
Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. É, Evandro Rufino. É o Beach Tênis, papai. É Beach Tênis o tempo todo, papai. E olha só, Evandro Rufino já iniciou aí o Super Tie Break. E tá 1-0 pro Brasil. 1-0. Marcela Vita no serviço. Super Tie Break, 3 pontos. Vamos ver quem leva a melhor nessa corrida. Que bola da Julia Gaspari. Colocou essa bola em cima da linha, 1-1. Alt bola. 2-1, Nini vem pro serviço nesse momento. Super tie break, até 10 pontos. Momento de muita apreensão aqui na quadra central. Muita apreensão, e isso deve seguir assim até o final, Evandro. Porque se tem uma coisa que esse super tie break vai ser, é tenso. É tenso. Fica na rede. 2-2. Saque lobby. Marcela veio na curta, a Nini levantou, Marquezine no gancho, lobby no meio, ponto longo, rally bom. Nini, defesa da Marcela Vita. Essa bola no meio! Rapaz, que ponto foi esse? 3-2 para a dupla italiana nesse momento. Que defesa fez a Marcela Vita, hein? É que a Marquezine tinha se desequilibrado ali, que ela foi salvar a outra bola e acabou não estando ali firme para conseguir essa... Esse jogo, Evandro Rufino, sabe o que é? É, Monique Vaqueira tá aí. É rojão, meu amigo. É rojão, Evandro Rufino. É rojão, Monique Vaqueira. Chama na bota. Alô, Fortaleza. Povo cearense, aquele abraço. Nini, Valentini, põe pra baixo. 4-2. Marquezine no serviço. Na desvantagem de 2-4. Saque lobby. Alt bola. 5-2 para Giulia Gaspari e Nini Valentini. As italianas, a dupla número 1 do mundo contra as brasileiras aqui na quadra central, na Arena BRB. É
Essa bola da Marcela Vita fica na rede. Não passa, não passa, não. Lembra vocês que é super tie-break até 10 pontos, valendo vaga na grande final do Sansuris Brasília. Chama a torcida, Marcela Vita. Chama na bota. 6-2 nesse momento, a dupla italiana no saque. Fica na rede, fica na rede. Essa bola, e quem vai para o saque agora é a Marcela Vita, em 3-6, vai para o serviço. Marcela Vita no saque. Marcela Vita no saque em 3-6. Super tie break. Levantou essa bola, veio de gancho. Julia Gaspari também no gancho. Marquezine colocou nas alturas essa bola. É, a Nini Valentini solta o braço no smash. 3-7 nesse momento. Marcela Vita no saque. Passou rente essa bola. Nossa. Marquezine no limite. Colocou pra cima. Nini vem pro smash. Defesa da Marquezine. Novamente Marquezine. Lobe pra cima da Julia Gaspari. Out-bola, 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 out-bola. Acredito! 7-4, Nini Valentini no serviço. Nas alturas. Defesa da Marquezine. Out-bola, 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 out-bola. Momento, a quadra central pega fogo, meus amigos. 7-5 nesse momento. 7-5, senhoras e senhores. Nini Valentini no serviço. Saque lobby nas alturas. Marcela vem de gancho. Marquezine deixa na rede. Deixa na rede esse lobby. Vitória Marquezine. 8-5. A 2 pontos da vaga na final. A dupla italiana e a dupla brasileira precisa remar. Mais 3 pontos para igualar o placar. Pessoal mandou aqui, já acabaram as unhas. Tô nervoso. Senhora. A torcida brasileira aí tá nervosa. Tá todo mundo tenso. E se você não tá tenso, é porque você não é todo mundo. Não é todo mundo. Mari Florentino, Giovanni Prestes, Cris Souza, Ilana Mota, Daniele Jorge, Bruna Santos, Francisco Ferraz, Ellen Souza, Isis Nascimento, Denise Ribeiro, tem muita gente na transmissão. Muito obrigada a todo mundo pela audiência. O Play BT só é o Play BT por causa de vocês, da audiência de vocês. Nosso muito obrigado aqui aos mais. Faz a conta aí que eu sou de humanos. Ah, tem bastante. Daqui a pouco a gente faz essa conta, que agora o momento tá delicado. Defesa da Marquezine, out-bola. Out-bola e o nono ponto vai a favor da dupla italiana nesse momento. Nini Valentini
E Giulia Gaspari chega ao tão desejado. Match point, senhoras e senhores. Saque nas alturas. Out-bola. Out-bola, out-bola, out-bola. Salva o primeiro match point. Vitória Marquezine e Marcela Vita. Agora quem vai para o saque é a atleta Giulia Gaspari em 9-6. Acabou, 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 acabou! Vitória de Giulia Gaspari e Nini Valentini, superam a dupla brasileira, estão com a vaga na grande final do San Siro de Brasília. É, meus amigos, parabéns para Vitória Marquezine e Marcela Vita, mas quem leva a melhor é a dupla italiana, que joga o fino do beach tênis e estão com a vaga garantida na grande final, meus amigos. É, senhoras e senhores. Que partida, que momento do beach tênis. Mais um espetáculo do beach tênis para vocês. Parabéns a todos que acompanharam com a gente essa transmissão. Muito, muito obrigado. Audiência gigantesca. Então, de parabéns. E vai ter mais um jogo de semifinal aqui na tela do Play. Vai ter mais um. Vai ter mais um. E depois vai ter uma pausa. Aí sim voltamos com as finais aqui pra vocês. Gianaroca foi ali, vai pegar a palavra das italianas. Que jogo tenso, hein? Jogo dramático aqui na quadra central. Jogo dramático. Com o patrocínio Master da Tecato. O apoio Master da Secretaria Especial do Esporte do Ministério da Cidadania. E daqui a pouco, a semifinal masculina para vocês. Obrigado aos patrocinadores desse evento. Ministério da Cidadania, Decathlon, Coca-Cola sem açúcar, Autogiro, Sesc e Banco BRB, que estão apoiando esse torneio. Muito obrigado pelo apoio ao esporte. Sensacional. Aos patrocinadores do Play BT também, muito, muito obrigado a todos vocês que apoiam o nosso canal. Obrigado a Mormai, nosso patrocinador Master. Muito obrigado. E seguimos o jogo. Marquezine bastante chateada ali. Faz parte da vida do atleta. Não é fácil. Veja, a louca tá pronta ali. Tá pronta ali pra entrevista. Já. Sendo assediadas ali as italianas, muitos fãs, pessoal tirando foto, pedindo um monte de coisa. Agora ali, agora vai lá. Agora é com você, Jana Arouca. Vai pra cá. Ela está aqui, eu estou com elas estão comigo. Vem pra minha esquerda aqui. Nini Valentini e Giulia Gaspari estão na final do Sand Series de Brasília. Mudaram a história do ano passado contra Vitória e Marcela aqui em Brasília. Giulia, parecia uma final, mas é semifinal. Sim, sim, verdade. It was a very tough match because the condition here in Brasília are really difficult. Really, because there is a dry weather and the ball go fast a lot, so it's difficult to control the ball, to spin at the ball, so it's difficult. And then of course Marcela and Vittoria play a great beach tennis, I always say that, so congratulations to them. And I'm happy for me and Nini to reach the final here in Brasília. É isso aí, Giulia está muito feliz aí de estar na final, de ter mudado a história em Brasília. Ela que não só foi, jogou, vamos falar, com a torcida contra, né? Né, Giulia? Mas também o tempo aqui é seco, a bola aqui anda demais, é muito rápida, as condições realmente não são muito favoráveis
mas elas conseguiram passar por cima aí. Parabenizaram a Marcela e a Vitória pela grande partida. Foi um super tie break. How many? A lot of feelings inside the court, right? Yes, too much, too much. I'm really tired, and now I want to rest a little bit for the final. It was a difficult game against them. It's always difficult, but with this condition, for us was difficult because the sand is very soft. There's some wind, very hot. The last tournament after a lot of tournaments, so very difficult. But we are happy. É isso aí, estão cansadas, estão felizes, driblaram as dificuldades aqui, muito vento, quadra pesada, mas saíram com a vitória, estão felizes demais, mas Nini, tem a final ainda, e a expectativa para a final? Focus and find the energy now. É isso aí, encontrar energia, tem energia de sobra, número um do mundo tem energia de sobra. Sim, tem energia. É rojão ou não é rojão? É rojão. É rojão ou não é rojão? É rojão. É isso aí, então é isso, um abraço agora, registrando, Alex Soleira, um beijo pra você, muito obrigado pelo carinho, pelo presente da Heroes. Muito obrigada e parabéns, as suas atletas fizeram bonito demais, estão na final merecidamente. Um sufoco no primeiro set, hein? É, mas deu tudo certo pra vocês. Manda um beijo pra todo mundo aí que te acompanha, Julia. Um beijo pra todo mundo. Bacio. Beijo pra todo mundo. Um beijo. É isso aí, Nini, Valentini, Julia Gaspari, parabéns meninas, estão na final, assinem a câmera do Play. Tamo junto, Evandro Rufino, ufa! Júlia Fonte, ufa! É, que jogo, que jogo! Mas ó, ainda não acabou a sequência de semifinais, ainda tem mais uma, a última vaga na final da categoria masculina profissional. Vai pra quem? Anthony Ramos e Michele Capelletti ou Max Millians Andersons e o seu parceiro Gerard Rodrigues? Eu não sei, quem vai pra final? No masculino, Gerard e Maximilians ou Anthony e Capelletti? Anthony Capelletti. Bom, a torcida aqui são praticamente brasileiros. Então tá bom, a torcida tá com eles e o Play BT está com todos vocês. Obrigado pela audiência. A gente volta já já porque é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Respira, Rainan. A transmissão do ITF Sand Series em Brasília, no Play BT, é um patrocínio de Mormai, Tennis Way, Dual Sports, Maniacs, Let's Play, Tennis Experience, RJ Beach Tennis, Seu Shopping Importados Paraguai, Placar, Fiat Trevisu, Planeta Beach Sports, Prime Share, Spider, Top, Benevix, Rupi, Hands On e Beach Play. E patrocinam esse evento. Secretaria Especial de Esportes, Ministério da Cidadania. Decathlon Sandever, BRB, Sesc, Coca-Cola, Autogiro.